Eu não preciso dizer que a gente terminou a prova lá de Daytona e é óbvio que está todo mundo dentro da equipe extremamente contente. Sebring é uma conversa bem diferente, a pista é bem mais intensa, ela é mais ondulada, ela é mais fechada do que lá na prova de Daytona. Daytona tem as retas muito, muito grandes e tanto a curva 1 quanto a curva, desculpa, a curva 1 e 2, quanto a curva 3 e 4, ela é bem larga, você consegue andar com 3, 4 carros, eu diria que lado a lado. E aqui em Sebring vai ser muito mais intenso, não são 24 horas, são 12 horas, mas a briga aqui vai ser bem difícil. E é óbvio que como na primeira corrida, a gente vai tentar se preparar ao máximo e tentar ganhar duas corridas em seguida. A gente tem plena consciência que a competição é muito difícil, sem dúvida nenhuma, mas a gente tem que ter uma meta, tem que ter um gol. E no momento, essa é a nossa meta, tentar fazer a nossa lição de casa, o nosso trabalho da melhor maneira possível, para ver se a gente consegue ganhar as primeiras duas corridas do ano, que coincidentemente são as mais importantes da temporada.